Alex, é dois. Onde é dois? Tá vendo aí o trago? É sempre acompanhando com promoção especial. Muito legal estar aqui nessa noite, onde a gente já está celebrando o amor que nós temos pelo Vitinho. É muita felicidade. Thank you.
com o seu óculos. Enzo, cheira! Desculpa. Pés.
Aproveitar a mesma preço aqui, vamos lá, hein? Thank you.
10 reais uma cartela de ovos, hein? Ovos que a galinha torou pra colocar em freguesa. Leva ovos. 10 reais.